And now it's in Portuguese. Desculpem, esqueci-me das minhas cábulas. O momento foi interessante. Quiseres, podes improvisar. Posso improvisar também, mas posso. Mas é. Quando precisas disto? É outra figura conhecida da comunidade WordPress portuguesa, europeia e mundial. O José Freitas dispensa apresentações. Ajuda empresas a comunicar melhor com os seus clientes nas plataformas online na Caxi Media, que é um dos fundadores. Organizador de vários WordCamps em Portugal, assim como do grupo Meetup do Porto, voluntário em tantos outros WordCamps pelo mundo. Em 2002, lead da equipa local do WordCamp Europe realizado no Porto. É este ano um dos lead organizers do WordCamp Europe a realizar a menos de 3 semanas em Atenas. E é sobre a organização do WordCamp 2022 e de como isso ajudou a tornar-se um melhor profissional WordPress que nos vem falar hoje. A fechar a manhã de hoje, José Freitas. Obrigado. Esta imagem foi feita no dia 4 de junho de 2022. Poderia ter sido feita em 2020 ou em 2021, mas não foi, foi o ano passado. No dia 22 de junho de 2019, em Berlim, no final do WordCamp Europa realizado na capital da Alemanha, o Porto foi anunciado como a cidade que iria acolher o WordCamp Europa de 2020, o ano seguinte. Era o que todos nós esperávamos, era o que a equipa local do Porto e o resto da equipa organizadora do WordCamp Europa esperavam. Não aconteceu. Como todos sabemos, o mundo mudou em poucos meses. Alguns meses depois, estávamos nós já meio caminho andado, que meio caminho, mais de meio caminho andado, na preparação do WordCamp de 2020 no Porto, quando, pum, acabou. Tivemos que cancelar o evento, escusamos de falar dos motivos pelos quais tivemos que o cancelar. Ora, em toda esta história há uma base fundamental para o segredo daquilo que foi depois o WordCamp Europa de 2022, porque tivemos que nos transformar, tivemos que improvisar, tivemos que alterar tudo o que era o nosso plano para um novo evento. A verdade é que desses ensinamentos, desses praticamente 3 anos de preparação, de implementação, resultaram experiências de que hoje vos vou transmitir. E essas experiências tiveram pelo menos um ponto muito positivo. Ajudaram-me a melhorar aquilo em que eu de facto pensava que era já alguém com boas capacidades de comunicação. Ora, a verdade é que ter uma boa comunicação com o cliente te vai ajudar a teres êxito, claro, a evitares noites mal dormidas, por outro lado, sabendo que este é sempre um processo de evolução. Nunca está parado, nunca o deixes parado. E isto foi também fruto daquilo que aprendi ao longo dos últimos anos. Vivemos num clima de permanente incerteza. Vamos ser honestos, nada hoje é certo. Tudo pode mudar de um momento para o outro. A pandemia ensinou-nos isso. Basta que haja algum fator que não estamos a contar. E há um fator, de que falaremos daqui a pouco, que é verdadeiramente importante em tudo isto. Cada problema passou a ser um problema. Não eram aqueles problemas assim. De repente passaram a ser assim. E assim. E assim. E assim. Problemas que nunca mais acabavam pareceram transformar-se em corridas de uma vida inteira. Simplesmente porque cada coisinha passou a ter um significado ainda maior do que aquilo que na verdade tinha. Hoje as pessoas estão mais vulneráveis, estão mais inseguras. Hoje as pessoas, muito por graças daquilo que se passou ao longo dos últimos anos e que no fundo a pandemia também nos trouxe, estão inseguras e incertas daquilo que vai acontecer. E precisam de ter aquela base extra de confiança. Se não a tiverem, temos um sarilho.
Na organização do WordCamp Europa enfrentamos tudo isso. Tudo isso e muito, muito mais. Ora, como o resolvemos para que o WordCamp Europa tivesse sido um sucesso, ou pelo menos eu acho que foi um sucesso, é do que vos vou falar nos próximos minutos. Quem daqui esteve presente no WordCamp Europa do ano passado no Porto? Okay? Uma parte. Os outros não sabem o que perderam. Ora, o terceiro segredo para aquilo que achamos que foi um êxito para a realização do WordCamp Europa do ano passado foi a organização. E vamos ser muito frontais. Nós, na equipa local, por muito que fôssemos organizados, estávamos, na verdade, também desorganizados, porque as coisas mudaram todas. Todo o plano que nós tínhamos feito ao longo do processo de candidatura para acolher o WordCamp Europa, do processo que tínhamos feito na fase de preparação, por água abaixo, no abrir e fechar de olhos. Tivemos que nos reorganizar. Daí que a organização é um elemento fundamental em qualquer processo que vocês façam com os vossos clientes, em qualquer processo de comunicação. O segundo segredo, o relacionamento interpessoal. Não era aquelas coisas, aquele tempo em que nós achávamos que bastava enviar um e-mail, mensagens do WhatsApp ou outras redes sociais, ou, enfim, até mesmo um SMS, algo assim do género, assim muito à distância. Esqueçam, não resulta. Sabem porquê? Porque nós aprendemos durante a preparação do WordCamp Europa 2022, que não havia um e-mail, por melhor que esse e-mail fosse, que não tivesse que ter depois uma conversa com as pessoas em causa. Tive eu e as outras pessoas da equipa local de preparação de falar com dezenas de pessoas, dezenas de vezes, ao longo de todo o processo. Só, por exemplo, com a equipa de catering foram à volta de 80, 90 comunicações por e-mail a formalizar coisas que já estavam formalizadas anteriormente, complementadas com mais umas centenas de comunicações telefónicas. E isto parece que é pouco, mas não é. É muito. E a verdade é que vocês precisam também de o fazer no vosso relacionamento com os clientes. Sejam aqueles mais próximos, sejam os mais distantes. Estabeleçam comunicações e relacionamentos interpessoal. Não precisam de ser amigos, mas devem conhecer o essencial deles, em particular se têm gatos, se têm cães, se têm filhos, se têm netos, se têm sobrinhos, por aí afora. Saibam um pouco. Outro segredo, o mais importante de todos. Vá lá, não é segredo para ninguém, mas poucos mesmo de nós, tínhamos a capacidade de definir exatamente o que é uma comunicação simples e clara. Ainda há pouco, numa outra apresentação, ouvimos falar aqui sobre a forma como nós interpretamos a nossa realidade, a nossa existência. E uma comunicação clara e simples para mim não significa que seja uma comunicação clara e simples para cada um de vocês que está aí. Para mim, uma comunicação clara é algo, para vocês pode ser outra coisa qualquer. Quando eu vos digo algo que eu julgo ser muito claro, eu estou dependente da vossa capacidade de interpretar essa mesma informação. E vocês podem achar, o que é que ele está para ali dizer? Ele não está a dizer coisa com coisa porque eu não estou a perceber isto. Ou podem fazer que sim com a cabeça, como quem diz, sim, percebo tudo, claro, claro. E depois passavam uns minutos, acerca daquele assunto que falamos, e eu pensava que tinha sido claro. Sejam claros. E ser claros passa simplesmente por dizer as coisas de uma forma muito básica. Se precisarem, façam com que um aluno do quarto ano de escolaridade ouça aquilo que vocês estão a dizer. Se ele perceber, estão no bom caminho. Se ele ficar assim com cara de quem diz, percebi tudo, então vocês não estão no bom caminho. Utilizem palavras simples. Utilizem palavras básicas. Usem comunicação por e-mail em que um único assunto está nesse e-mail. Estão a ver aquelas coisas com pontinhos, bullets? Um, dois, três bullets? Nada disso. Um único assunto por e-mail. Se precisarem, mandem 30 e-mails de seguida, mas um único assunto por e-mail. Se não fui óbvio à primeira, comunicação simples e clara.
Se juntares estes três segredos, vocês estão mais perto de oferecer aos vossos clientes confiança acrescida, porque eles precisam efetivamente de confiança. Se não confiarem em vocês, vão ter sarilhos. Vão oferecer-lhes também uma determinação e uma vontade de trabalhar convosco. Porque se for fácil comunicar convosco, se vocês estabelecerem com eles uma relação de confiança e eles perceberem que vocês são a pessoa em quem eles podem efetivamente confiar para tratar dos projetos relacionados com o web, com o marketing, com a criação de comunicação, então, sim, vocês vão estar mais à vontade. E vocês, ao garantirem tudo isto, vão dar-lhes uma boa dose de certeza num mundo permanentemente incerto. Se vocês tiverem uma equipa de pessoas com quem trabalharem, como aquela que a equipa de organização local do WordCamp do Porto teve, vocês estão mais perto de atingirem o sucesso no relacionamento com os amigos. Nesta imagem, vem a equipa local. A equipa local foi constituída por estas pessoas. Faltam ali uma ou duas pessoas dessa equipa local que na altura não puderam estar ali. Mas foram estas pessoas que ajudaram localmente a fazer o WordCamp Europa do ano passado. Se vocês trabalham numa equipa, e a maior parte de vocês trabalhará, e se não trabalham numa equipa, forem solo, mas ao mesmo tempo trabalharem com um cliente que tem uma equipa, e a maior parte deles terá, então, nesse caso, vocês vão também poder oferecer-lhes uma dose de certeza no mundo incerto e, desta forma, trabalhar melhor com eles. Há pouco falávamos sobre um aspecto importantíssimo, que é necessário ter sempre. Esperem sempre o inesperado. Vai acontecer. Em qualquer momento vai acontecer algo que, lá está, não é esperado. Por isso, têm que esperar sempre que haja alguma coisa. Aquela pequena areia que entra na engrenagem, que de repente, lá está, porque ser uma pequena areia, mas entrou na engrenagem, transformou-se num grande problema. Esperem sempre com isso. Ou contem sempre com isso, aliás. E agora? Agora é a vossa vez. Têm que dar apenas três passos. Primeiro, organizarem-se. E se acham que já são organizados, repensem se essa organização é a melhor para o atual momento. E vão de X em X tempo, 3 em 3, 4 em 4, 5 em 5, 6 em 6 meses, fazendo essa avaliação, essa nova avaliação. Criem relacionamentos com as pessoas com quem colaboram e com quem trabalham, a quem fornecem serviços. Estabeleçam com eles uma relação pessoal. E essa relação pessoal não precisa de envolver ir almoçar ou jantar e lanchar e tomar um café. Pode envolver isso se quiserem. Mas se não quiserem, não precisam de fazer. Agora, quando começarem um telefonema, por exemplo, podem perguntar-lhes, então, como está a família? Às vezes, basta isto para que alguma coisa se transforme e se comece a criar um relacionamento interpessoal. Mesmo que digam, ah, está tudo bem e tal. Pronto. É criado naquele momento um sinal de que estamos aqui, que somos pessoas e não apenas um fornecedor de um serviço, não apenas alguém que está a prestar alguma tarefa. E comuniquem de forma clara, clara, simples, simples, para que cada palavra seja devidamente entendida e, se for preciso, ajudem a fazer a interpretação daquelas palavras. Não assumam que aquela pessoa está a pensar exatamente o mesmo que vocês estão a pensar quando lhes estão a dizer alguma coisa. Obrigado. Obrigado, nós, José, não só por esta talk, mas por todos os anos que tens dado à comunidade. Vamos dar a oportunidade para algumas perguntas breves, para respostas também breves. Põe uma no ar, temos os nossos voluntários com os microfones. I don't know if I can ask in English. Yep. In English, yeah? Yep. So you were talking about the make sure to know that something will happen that I didn't expect. And sometimes it can be some like silly mistakes too. How do you, in an emotional way,
manage the pressure when there is a deadline, when mistakes happen? How do you take care of this? I wish I can could answer that with a clear and simple way. Well, the best way that you can to manage that is try to figure that out in that moment, because the unexpected, it will be unexpected, whatever moment. I will share a personal story. It's very personal. You will be aware of it. On the second day of the World Camp Europe, and please don't get me wrong about that, okay? I just want to make an introduction on that, because that is an important motive. On the second day of World Camp Europe, at around 10 a.m., I was speaking something on the organizer's headquarters, and I received a phone call from my mother, and I was stressed. And I picked the phone like that, and I replied to my mother and asked, is something urgent, or can we speak later? My mother told me, it's urgent, your dad passed away. I don't know what, you can't prepare for that, right? You can't prepare for something that happens and it's totally unexpected. My father was a person with some health issues, but not at all expecting at that moment. So this is something that you can't prepare emotionally for that. Okay, I can tell you, well, so be prepared, but in case something happens like this, how you will solve it? You can't. So try to be prepared for the best that you can. Okay, I'm sharing this story not because I want to share something more personal related to it. It's because it's related to the question. And it's something that you will need to be aware how to solve some issue that occurs unexpectedly. You only know how to address that when that happens. But be aware, something will be happened. Expect that not such a dramatic issue like this one, but be ready for anything. Yeah, thank you for your answer and your vulnerability. Antes de aceitar outra pergunta, e raspar as cebolas, pá. Ia pedir a todos que no final não saíssem deste auditório, temos a foto de família e que depois se juntassem ao meio. Mais alguma pergunta? Tenham vergonha, eu tenho que chamar a Carel, a Rafaela e a Jamil de novo. É melhor porque por causa do streaming. Por causa do streaming. Por causa do som. Boa tarde. Ou bom dia ainda. Num mundo cada vez mais digital, onde nós comunicamos através de mensagens, por e-mails, videoconferências. Na sua opinião, qual é o fator presencial num cliente, ou com uma proximidade mais fixa, mais física, aliás, na sua opinião, onde é que ele se enquadra a nível da importância? O mundo é digital. As nossas comunicações são cada vez mais digitais. Cada vez comunicamos mais à distância. Em todo caso, não significa que, estando distantes, não possamos ter uma proximidade, um relacionamento com aquela pessoa. No fundo, é encarar cada pessoa como ela própria.
Nós não nos conhecemos, eu não te conheço, tu não me conheces, eu estou aqui neste lugar, tu estás nesse, mas eu se calhar posso fazer-te uma outra pergunta e perceber no qual é o teu ponto em que estás neste momento, do teu estado de espírito, da tua capacidade de absorveres a informação que estás aqui a recolher, a tua família, algo deste género. E eu estou a falar precisamente no tu de propósito, porque se eu quiser criar esse relacionamento contigo, eu vou procurar aproximar-me de ti e não usar um você, que é algo, por exemplo, mais totalmente comum no Brasil, como nós sabemos, mas vou criar esse relacionamento e eu trato a maior parte das pessoas por tu. A verdade é que, né? Quando estamos numa vertente de criar esse relacionamento digital, nós temos que saber que do outro lado está uma pessoa que tem a sua vida. Nós não sabemos o que é que se passou hoje de manhã, quando acordou, ou o que é que se passou ontem, quando estava também a preparar-se para ir dormir, ou algo do género. Temos é que olhar para que estes relacionamentos digitais não deixem, em último caso, sempre de considerar quem está do outro lado. E do outro lado está uma pessoa, com as suas virtudes e os seus defeitos, como todos nós. Não sei se responde à questão. Sim, basicamente. Obrigado. Obrigado. Mais alguma questão? Ah, o Filipe. Para mim é só uma pergunta, questão da organização do WordCamp, porque assim, como organizador, eu acho que um dos desafios... Tem um time de Portugal, mas, para o pessoal entender, tem... Europa. Então você tem que, assim, organizar com britânicos, gregos, e como é que funciona, assim, falar um pouco desse desafio, porque, assim, você está fazendo na sua casa, mas você tem que ouvir as opiniões de outras pessoas e você também tem que dizer, olha, na minha casa funciona dessa maneira, né? Assim, eu acho que, como é que foi esse desafio de questão de comunicação com... na organização de um WordCamp Europa, assim? A verdade é que a maior parte das pessoas não sabe como é que se organiza um WordCamp, das pessoas que aqui estão, não sabe como é que se organiza um WordCamp. Em particular, um WordCamp Europa. Um WordCamp Europa é composto por várias equipas. Tem a equipa local, que trata, bom, é óbvio, dos assuntos locais, onde se vai realizar o WordCamp, da localização da cidade do país. E depois há um conjunto de outras equipas que são criadas com uma diversidade de pessoas, e essa diversidade acontece a vários níveis, em particular do ponto de vista multicultural e de vários países. Portanto, são equipas que têm pessoas de várias nacionalidades, e não só europeias. Europeias, sim, mas também dos Estados Unidos, do Brasil, da Ásia. Portanto, há várias pessoas que fazem parte de cada uma dessas equipas. E nós, enquanto organização de um WordCamp Europa, por exemplo, no caso deste ano, o ano passado foram cerca de 70, coisas do género, e este ano serão cerca de 80, 85, 90 pessoas na organização do WordCamp Europa. E da equipa local são umas 10 pessoas. Portanto, as outras 80 são pessoas de vários outros países. E são pessoas que trazem a sua diversa informação, a sua presença cultural. Há uma única regra que basicamente todos têm que, de certa forma, cumprir. Porque o inglês acaba por ser a língua mais genérica. Todos têm que ter a capacidade mínima de falar, de comunicar em inglês. Uns mais do que outros, claro, mas todos têm que ter essa capacidade mínima. É por isso que é tão importante, tão rico, tão incrível fazer parte da organização de um WordCamp Europa, porque permite-nos ter uma capacidade de aprender coisas de diversos pontos de vista do mundo, não só da Europa, mas também do mundo. Este ano há 20 e tal países que estão com pessoas na equipa da organização do WordCamp Europa. 24 ou 25 países. Portanto, o que significa que o WordCamp Europa, que vai ser em Atenas, na Grécia, e como ano passado foi no Porto, em Portugal, não foi feito o ano passado só por portugueses e este ano só por gregos. É feito por pessoas de vários países. E essas pessoas trazem essa comunicação. Todos temos que comunicar em inglês, mas, de certa forma,
a organização é muito diversa e nem sempre estamos de acordo. Muitas vezes não estamos de acordo. Mas conseguimos encaixar-nos, porque é uma vantagem de fazermos parte de uma mesma comunidade. Quem, e estou mesmo a terminar, quem organiza um WordCamp faz por gosto. Dizia a nossa cantora Simone, para quem é português, lembra-se-á de um famoso êxito da música portuguesa, que quem faz um filho fala por gosto. Fazer um WordCamp é quase como fazer um filho, digamos assim, porque é algo que vai... Que não é um parto fácil, digamos, diga-se de passagem. Há duas coisas que eu gostava de dizer aqui só para fechar. Primeiro, o WordCamp Europa é uma fantástica experiência. O WordCamp Europa nasceu de um contributo de um português, de outras pessoas, mas em particular de um português. O Zé Fontainhas, não sei se está por aí, está ali. Eu gostava que o Zé Fontainhas... Obrigado, Zé. Obrigado, Zé. Eu sei que não foi para isto que o Zé Fontainhas criou o WordCamp Europa. Que armadilha. Mas, ainda assim, foi para criar aquilo que hoje é o WordCamp Europa e é muito diferente daquela primeira experiência de há 10 anos atrás, em 2013. Hoje o WordCamp Europa é alguma coisa de bastante diferente. Queremos pensar que é para melhor, mas a verdade é que fazer um WordCamp, seja o Europa, seja um WordCamp como, por exemplo, este aqui, é uma coisa tremenda. É muito tempo que é oferecido por estas pessoas que estão de amarelo, uns mais do que outros, claro, mas é muito tempo que eles oferecem a todos vocês. E oferecem por gosto. Obrigado, Zé. Obrigado. Espero que gostes dessa lembrança do WordCamp Lisboa. E, como sabem, vamos ter a foto de grupo e a pedir a toda a gente que fosse para a zona central do auditório, da terceira fila para cima, e à regi que nos desse mais luz no auditório, por favor. Foi rápido.